Fala pessoal, André aqui, beleza? E as notícias de hoje foram indicadas lá no nosso Discord pelo Ghostpunk, pelo Ferreira, pelo Isaac e pelo Sir Johnson, tá? Vamos dar uma olhada em todas essas notícias aqui, tem coisas bem interessantes que eu vou mostrar pra vocês e a primeira já é bem bombástica, que é essa: aluguel sobe 3 vezes mais do que a inflação no ano. Brasília, Salvador e Curitiba lideram a alta, né? E cara, isso é uma coisa muito legal, né? O aluguel subiu 3 vezes mais do que a inflação, entendeu? Mas daí o que que o governo faz para divulgar depois o nível de inflação? Eles pegam o aluguel, eles pegam o valor da carne de segunda, eles pegam um monte de índices e aí junta tudo, monta um outro índice que fica mais bonitinho para eles divulgar e aí fala, ó, nem subiu tanto. Aí tu vai lá, teu aluguel subiu 20%, tá ligado? Então faz o L, quem mora de aluguel faz o L aí porque vão ter que pagar, subiu mais de 10%, né? Do ano passado para isso subiu mais de 10% já o aluguel. E agora nós temos aqui um assunto extremamente polêmico, né? O Gavin... Deixa eu botar aqui mais um zoom aqui. Gavin Newsom assinou hoje a AB1955, que proíbe as escolas de fazerem regras que exijam a notificação aos pais se uma criança se identifica como transgênero. Tire seus filhos de escolas públicas, tá? Então, tipo assim, passou esse cara aqui, conseguiu aprovar lá uma lei que agora as escolas, né, não vão mais notificar os pais caso a criança se identifique como transgênero ou queira fazer alguma coisa ali por escondido dos pais, né? E aí tu fala assim, porra, André, o que que isso significa? Crianças já têm o direito... André, crianças já têm o direito de escolher o próprio sexo, né? Mas vamos ver o que que esse Gavin Newsom acabou de colher, que foi exatamente isso. Ninguém mais, ninguém menos do que Elon Musk, um dos homens mais ricos do mundo. Esta é a gota d'água. Por causa desta lei e de muitas outras que a precedem, atacando tanto famílias como empresas, a SpaceX irá agora mudar a sua sede de Hawthorne, Califórnia, para Starbase, no Texas. É, meus queridos, pessoas que... Isso é lindo, isso é maravilhoso. Sabe por quê? Porque quando pessoas têm acúmulo de capital, quando pessoas ganham dinheiro, essas pessoas podem votar com os seus pés. Ah, o Maranhão é uma merda, eu vou embora do Maranhão, vou para outro lugar. Ah, esse país é ruim, eu vou para outro país. Ah, não sei o quê, vai para outro lugar. Eu lembro, lá atrás, quando eu tirei a minha empresa aqui do Rio Grande do Sul e levei ela para Minas Gerais, foi por causa disso, foi por uma questão tributária, foi, entendeu? Cada um tem os seus interesses. Então, tipo assim... Quantos empregos diretos e indiretos isso aqui, essa lei aqui, que é uma lei que na verdade ataca até a própria família, né? Eu acho que pessoas têm o direito de escolher o próprio sexo ou o diabo que for, eu acho que sim, cara. Eu acho que sim, mas dependendo de uma certa idade. Aqui eles querem estimular. Cara, sou só eu que acho que boa parte dessa galerinha aí é fã do Playground. Sabe essa galerinha que fica apoiando certas leis? Não, porque a criança pode escolher o próprio sexo. A criança pode escolher o próprio banheiro. Sou só eu que acho, mas que eu vejo que praticamente todas essas pessoas são fãs do Playground? Eu não sei, cara. Eu vejo essa galera, eu fico com a pulga atrás da orelha, porque... Porque parece que algumas dessas leis, parece que elas beneficiam esse tipo de ato, né? Eles beneficiam esse tipo de ato, né? E falando em inclusão, Microsoft está fechando o departamento de inclusão e diversidade, tá? Eu já comentei antes, até no começo da live, um pouco sobre isso, tá? Isso não quer dizer que a Microsoft tá... Sabe o que foi mais foda? Sabe qual foi o timing dessa notícia? Agora em junho é o mês do orgulho. Então é o mês onde todas aquelas bandeiras coloridas se unem, né, pra fazer uma mega bandeira. E no dia 1º de julho, no caso, termina o mês. E no dia 1º de julho, quando terminou o mês da inclusão, demitiram todo mundo. Cara, eu não vejo que é problema nenhum, a gente comentou antes sobre isso aqui. Né, eles falaram que não precisa mais de um setor exclusivo pra isso, porque eles são inclusivos. Eu quero ver no que vem, quando eles não mudar o logotipo deles pra alguma cor LGBT, eu quero ver o que vai dar. País precisa parar de ter gente vivendo de dividendos e ter gente vivendo de trabalho, diz Lula. Cara, isso aqui é uma das coisas mais idiotas que tu escuta na tua vida.
Você sabe quando você, eu lá, comecei minha empresa lá atrás e eu precisei de capital de giro, né? Então, capital de giro é um empréstimo que o banco faz para a empresa para te literalmente fazer um capital de giro. Por exemplo, eu peguei lá, sei lá, 50 mil reais de capital de giro no banco. Eu vou no fornecedor, faço um pedido de 50 mil reais, pago aquele lá, o produto chega na minha empresa, eu faço o que tem que fazer com ele, vendo para o meu cliente, recebo o dinheiro e pago o banco. É um capital, é um juros mais baixo, porque ele gira mais rápido no teu caixa e tu já devolve pro banco. É uma coisa assim, quando tu pega esse capital de giro no banco, tu tá pegando dinheiro de outras pessoas. Não é o banco, não é o banco que tem ali um dinheiro, o banco tem o dinheiro e o banco dá para você. O banco está pegando dinheiro de outras pessoas que deixaram na poupança, que deixaram investimentos no banco, eles pegam o dinheiro daquelas pessoas, te emprestam com um juros X e pagam um jurinho pequenininho para aquela pessoa que deixou o dinheiro no banco. Isso são pessoas que vivem de dividendos ou que vivem de investimentos ou algo do tipo, né? Isso demonstra simplesmente, cara, que vocês não deveriam de ter colocado um semi-analfabeto que se orgulha de ter falado que nunca leu um livro na presidência da República. Vocês que colocaram esse tipo de gente lá. Se nós nos livrarmos das pessoas, ou se nós taxarmos tantos dividendos, ou taxarmos tantos para as pessoas não ganhar mais juros dos bancos ou dos investimentos, o que que vai acontecer? Essas pessoas vão tirar os dinheiros do banco, vão tirar, e aí o mercado zica. Não tem mais dinheiro girando na economia, acabou a economia do Brasil. Mas é, vocês, o que vocês queriam? Vocês colocaram um ex-presidiário na presidência, ou vocês queriam que acontecesse o quê? Americanas, comitê independente confirma fraude contábil no varejista. Nossa, sabe aquela coisa que todo mundo sabia desde o primeiro dia que aconteceu? Agora eles têm certeza que foi uma fraude contábil. E o grande problema é que esses estelionatários que a gente tem hoje no YouTube, sabe todos esses estelionatários que falam para te comprar a Magazine Luiza? Todos esses estelionatários que tem hoje que falam sobre o mercado de ações, eles não comentam dessa parada das Americanas. Porque as Americanas teve um rombo de 40 bilhões de reais. 40 bilhões de reais. Foi uma das maiores fraudes financeiras da história do nosso país. Você sabia que 20 bilhões, metade desse dinheiro, era dinheiro emprestado do Banco do Brasil? Era dinheiro de bancos públicos que botaram nas Americanas e esse dinheiro sumiu. Quem vai pagar a conta de bancos públicos que emprestaram 20 bilhões para as Americanas? Você, seu pangaré. Você, seu idiota, seu orangotango consanguíneo, que não quer aprender sobre economia, que ah, isso é coisa de gente rica, é você que vai pagar metade do... Pelo menos a metade do rombo das Americanas vai ser você que vai pagar. Vai ser nós trabalhando com mais aumento de gasolina, com mais aumento de impostos. Nós que vamos pagar dos 40 bilhões que as Americanas deu de golpe, ou a metade do valor que as Americanas deu lá de fraude contábil, metade foi dinheiro emprestado de dinheiro público. Mas os influenciadores aí que estão falando para te comprar IPCA mais 6, nenhum desses estelionatários vai comentar alguma coisa para vocês aí. Nós temos aqui Lula para empresários. Povo mais pobre não compra dólar, compra comida. Ai, meu Deus, que vontade de morrer, galera. Que vontade de morrer quando tu vê isso aqui. Realmente, o pobre não compra dólar. O pobre compra comida. Só que o Lula é tão imbecil, é um jumento celestino, é um orangotango consanguíneo, tão idiotizado, que ele não sabe que... Ele mais do que ninguém deveria de saber. O Lula mais do que ninguém deveria de saber. Porque nos outros dois governos do Lula, as commodities que levaram o Brasil nas costas. Graças às commodities, o Brasil não explodiu lá atrás. Porque enquanto eles estavam lá roubando, desviando dinheiro em todos os tipos de roubalheira que eles podiam, as commodities ainda estavam levando o Brasil nas costas. E o povo não compra dólar, o povo compra comida, é uma frase extremamente acertada, porém muito maquiavélica. Porque muitas das comidas que o povo compra são consideradas commodities. Peido, o teu mandou 10 reais. Muitas empresas americanas que entraram na modinha ESG promovida pela BlackRock já estão saindo da ESG. O lacre não lucra. Quem lacra não lucra, exatamente. Estão preocupadas mais em lacrar do que ganhar dinheiro? Se ferraram. Então, tipo assim, o Lula mais do que ninguém, e eu acho que ele deve saber sim disso, mas é maquiavélico ou burro demais. Cara, farinha,
arroz, feijão, trigo, tudo isso é commodity, tudo isso tem um mercado futuro de compras, tá ligado? Tudo isso tem um mercado futuro de compras, esse mercado futuro de compras dessas commodities, o aço, o petróleo e muitas comidas que o pobre come, literalmente que o pobre come, eles são vendidos no mercado futuro por dólar, em dólar isso. Se o dólar subir demais, aumenta a comida para o mais pobre. E mesmo que não fosse vendido o arroz, o feijão, mesmo que nada disso, mesmo que a comida não fosse vendida no mercado futuro, tudo que é feito não apenas para embalar aquela comida, como o plástico, embalagens de metal, algo do tipo, tudo que é feito para botar aquela comida, para aquela comida chegar na mesa do trabalhador, é cotado em dólar. Então, se sobe o dólar, sobe o petróleo, sobe a gasolina, sobe o custo do frete, chega a comida mais cara no prato da pessoa. Mas também chega, a comida literalmente chega mais cara, porque a comida sobe de acordo com o preço do dólar também. Carne é cotada em dólar também. Então não importa isso, o cara fala, não, mas o pobre não come isso, mas o pobre não come aquilo, mas não sei o que lá. Puta que me pariu, cara. É uma coisa que chega até a machucar tu escutar isso aqui, não, mas o pobre não come dólar. O pobre não come dólar, mas ele depende do dólar para poder sobreviver. Tudo que tem aqui dentro do meu quarto, tudo que tem aqui dentro do meu quarto, cada peça de computador, cada hardware, cada coisinha, essa garrafinha aqui, ó, essa garrafinha, se o dólar sobe, ou se o petróleo sobe, ou se o dólar sobe simplesmente, o preço do petróleo sobe, petróleo, sabe que petróleo é usado para fazer plástico. Sabe qual que era? E aí o preço do plástico é mais caro. Meu Deus do céu, cara. Sabe, assim, vocês que votaram nesse orangotango consanguíneo aí, cara, vocês têm que mais que se fuder, irmão. Desculpa se eu vejo... Eu abro ali o X e eu começo a procurar lá do pessoal do Nordeste. Cara, me desculpa, irmão. Eu vejo o pessoal se fudendo pra caralho agora no governo do Lula. Me desculpa se eu não consigo sentir empatia, cara. Porque foi vocês que foram cúmplices desse crime que tá acontecendo agora dentro do Brasil. E Deus seja louvado que se nós aqui todos, no nosso tempo de vida ainda, vermos o Brasil melhorar um pouquinho. Porque o rombo que está sendo criado e os golpes que estão sendo dados hoje, e tudo está sendo arquitetado dentro do Brasil, para essa porra nunca mais sair desse buraco que está sendo criado, cara. Então glorificado seja o Senhor, caso algum de nós aqui ainda veja esse Brasil voltar a ser um pouco melhor, ou menos desigual, que é o que eles tanto pregam, mas nada fazem para ajudar o povo de verdade.